Sagração da Primavera completa 100 anos. A obra maestra, composta pelo músico Igor Stravinsky, inspirou o mundo das artes, em especial o balé. Coreografado por Nijinsky, o balé causou frisson em noite de estreia, em sua primeira apresentação em 1913. Pois é, nós conversamos com o maestro Carlos Prazeres e com a coreógrafa Cristina Castro sobre a importância dessa obra, que é um gol de placa. Bailado profético. Foi assim que ficou conhecida uma das mais famosas e subversivas obras do início do século XX. A Sagração da Primavera é uma peça musical coreográfica escrita pelo compositor Igor Stravinsky e pelo bailarino Nijinsky, que até hoje, após 100 anos de criação, é considerada um marco para a arte moderna. Sagração foi criada e estreada e muito combatida, né, porque ela trazia na sua coreografia, na sua forma de dançar, na sua forma de compor um espetáculo, estruturas totalmente diferentes, que caminhavam muito alinhadas com a música, e você vê que tem assim, uma comunhão muito interessante entre Nijinsky e Stravinsky na composição disso, mas para o público, para a sociedade, ainda era muito novo. Foi uma estreia muito polêmica, eu acho que causou muita euforia na plateia, tanto que tem um momento que era tanta gente gritando e se manifestando, né, que os próprios dançarinos da companhia não conseguiam ouvir a música. Sagração é baseada numa lenda, né? Então, ele pegou muito essa coisa da tribo, estruturas de tribo. Isso era totalmente diferente, por exemplo, da estrutura de um balé. E foi estreada em um teatro para balé, para ópera. Então, o próprio figurino também que foi colocado, era tudo diferente. A obra conta a história do sacrifício de uma virgem oferecida aos deuses em troca da fertilidade da terra. A orquestra é composta por 120 músicos e se inicia com uma execução de compassos de fagote. Nada melhor do que um instrumento tocar uma melodia antinatural, nada melhor como figura musical para você simbolizar algo que está sendo criado no sacrifício. Os rituais pagãos, por exemplo, quando a gente vê todas as cordas com os arcos para baixo, quando a gente analisa isso, isso subverte completamente os padrões melódicos. A gente estava realmente já num processo de transformação da arte. Uma das coisas que eu gosto de sempre perguntar para o público quando eu vejo alguém que não assimila ainda a música moderna é o porquê de só a estética do belo ter que entrar na figura musical. Que é o belo. Sabe? E aí a gente entra numa discussão estética muito grande. Porque o estranhamento também é belíssimo. Exatamente. Né? O feio
o feio, o bruto, o sanguinário está presente na linguagem do cinema, por exemplo, do século XX, e as pessoas gostam, sabe? E por que que não teria que estar presente na linguagem musical? A linguagem musical também tem esses recursos. E principalmente a partir do modernismo, ela passou a assumir esses recursos, o recurso de também mostrar aquilo que é sofrido, aquilo que é doloroso. A Sagração da Primavera teve inúmeras releituras. Entre as mais importantes estão as realizadas por Pina Bausch e Maurice Béjart. Em Salvador, a coreógrafa Cristina Castro teve o privilégio de dançar e criar sua leitura para este balé. Eu tive a oportunidade de dançar Sagração, numa versão de Oscar Arraes, antes de fazer, né? E em 98, Márcio Meirelles me faz uma provocação de eu criar um grupo e trazer minha pesquisa coreográfica para o Vila Velha. Eu não usei a música de Stravinsky, eu me baseei só no tema da Sagração e fiz uma leitura contemporânea. Eu trouxe coisas muito da Bahia, a música também vem, traz elementos da Bahia, e é uma criação contemporânea sobre esse tema. A Sagração é e vai ficar para a eternidade como uma obra mais do que simbólica, mais do que importante para toda a humanidade.